Provérbios 8:22 da manhã menos 23. A verdade que poucos falam sobre a origem de Jesus. Livro aberto texto bíblico. TNM. Provérbios 8:22 da manhã menos 23 maior que Jeová me produziu como o princípio do seu caminho, o primeiro dos seus feitos antigos. Desde tempos antigos fui estabelecida, desde o começo, desde tempos anteriores à terra. Cérebro verdades absolutas do texto. 1. Jeová me produziu, hebraico, caná, significa criar, adquirir, produzir asterisco. Não diz que a sabedoria, Jesus, sempre existiu, mas que foi produzida por Jeová asterisco. Ou seja, Jesus teve um começo, foi o primeiro ser criado por Deus. 2. Princípio do seu caminho, Jesus foi o primeiro de todos os atos criativos de Jeová asterisco. Confirmado em Colossenses 1:15 da manhã asterisco, Jesus é o primogênito de toda a criação. 3. Desde tempos antigos, hebraico, meolon asterisco, indica um tempo remoto, mas não eternidade absoluta asterisco. Mostra que Jesus existia antes da criação do mundo, mas não é eterno como Jeová. Salmo 90:2. Taxa resumo verdadeiro. Jesus foi criado por Jeová, antes de tudo, como a sabedoria personificada. Sobre Provérbios 8:22 da manhã menos 23 asterisco, com foco na palavra hebraica, olam, e no conceito de origem de Jesus como sabedoria. A verdade sobre a origem de Jesus em Provérbios 8:22 da manhã menos 23, silhueta falando asterisco. Você já leu Provérbios 8:22 da manhã e se perguntou se Jesus teve um começo? Hoje você vai entender o que a Bíblia realmente ensina, direto do hebraico original. Livro aberto versículo Provérbios 8:22 da manhã menos 23 maior que Jeová me produziu como o princípio do seu caminho, desde tempos antigos fui estabelecida. Hífen. Tecla palavra-chave. Produziu, hebraico, canane asterisco. Marca de seleção significa criar, adquirir, produzir. Seta para a direita mostra claramente que a sabedoria foi feita por Jeová asterisco. Taxa muitos estudiosos e traduções reconhecem isso como referência a Jesus como o primeiro ser criado. Veja Colossenses 1:15 da manhã. Tecla 2. Desde tempos antigos, hebraico. Meolon asterisco, cérebro o que significa, olam. Forma, tradução possível significado real. Olam asterisco, eternidade, antiguidade, tempo oculto ou indefinido. Meolon asterisco, desde tempos antigos, início remoto, mas com começo, conclusão. Quando se diz que a sabedoria existia meolon, não quer dizer eternidade sem começo, mas muito tempo atrás, antes da criação da Terra asterisco. Tecla 3 origem, não eternidade. Marca de seleção o texto mostra que Jesus foi o primeiro a ser criado por Jeová, e não é eterno como Deus, compare com Salmo 90:2. A palavra, eternidade, aqui não significa que a sabedoria sempre existiu asterisco. Marca de verificação significa que foi originada antes de tudo, mas teve origem asterisco. No alvo resumo final a sabedoria de Provérbios 8 representa Jesus pré-humano asterisco. Ele foi criado, canane. Ele existe desde tempos antigos, meolon, mas não é eterno como Jeová asterisco. Isso confirma o que a Bíblia diz. Jesus é o princípio da criação de Deus, Apocalipse 3:14 da manhã. Silhueta falando asterisco, gostou dessa explicação profunda e direta? Curte, compartilha e segue o canal para mais verdades bíblicas que quase ninguém explica. O significado de Leolon na Bíblia. Significado da palavra, Leolon, na Bíblia. Na Bíblia, a palavra hebraica Leolon é usada para indicar conceitos relacionados ao tempo, mas seu significado varia conforme o contexto. Pode significar eternidade, no sentido de algo sem começo nem fim, infinito. Tempo muito longo, um período extenso, mas não necessariamente infinito. Tempo indefinido, um intervalo de tempo que não é preciso ou determinado. Nem sempre Leolon quer dizer eterno, no sentido absoluto. Por isso, é importante entender o contexto em que a palavra é usada para interpretar corretamente seu significado. Quer que eu deixe mais curto ou mais detalhado? Conclusão: asterisco, Leolon, pode significar eternidade, tempo muito longo, ou apenas tempo indefinido, dependendo do contexto bíblico asterisco.
nem sempre significa eterno, no sentido absoluto. Pode significar antigo,